Passo de Além Túmulo, parte 13. Romaria, passeio matinal, fim da poesia incerta em poesias dispersas. Não sabeis, filhas que adoro tanto, calcular a extensão de tantas amarguras, existência em flor, fustigadas de pranto, lírios no lamaçal das grandes desventuras, almas na escuridão da noite sem aurora, corpos de podridão, umas de lama e pus, anjos açucenais que a miséria devora, pobrezitos sem pão, esquálidos e nus. No entanto, há aroma e luz na beira dos caminhos, cantos de roxinóis, árvores, fruto e flor, harmonias sutis que se evolam nos ninhos, dourados pelo sol da alvorada do amor. Mocidade no abril resplandecente e loiro, de noivado e canção das almas virginais, entoando a sorrir mil ditirambos de ouro, como as aves gracis em voos nos trigais. A alegria tafu das manhãs harmoniosas, em que maio desfolha os cravos e os jasmins, espargindo dos céus as glicínias formosas, na esmeraldina cor do colo dos jardins. E Deus que fez o sol e a candura das crianças, fez também o soluço e a lágrima dolorida, e se fez a bondade em volta de esperanças, criou a dor clareando a escuridão da vida. Há risos e esplendor e há prantos, filhas minhas, porque o pranto é que lava as manchas e os negrumes de almas torvas e vis, misérrimas, mesquinhas, transformando-as em luz e em vasos de perfumes. A lágrima da dor é a estrela que transluz um coração que sofre a chama que se eleva. Da túrbida hediondez dos pantanais da treva, as regiões da glória intermina da luz. Sobre o escuro, porém... tá passando guarda aqui. Voltando aqui. Sobre o escuro, porém, das lepras mal cheirosas, paira o clarão do amor, edêmico e sem par, que liga o verme ao mar, que une a pomba às rosas, que o grão de areia une a roble circular. O amor que fraterniza, o amor que dá saúde, que emana a fera e a rosa, as aves e os chacais, que faz da caridade a flama da virtude, que sublime conduz aos planos celestiais. Filhas que Deus me deu, vinde alegres comigo, ver a dor dos desgraçados, que chorando se vão sem pátria e sem abrigo, cheios de sane e pus, com os corpos cancerados. Aproveitemos, pois, esta hora calma e mansa, em que há músicas no ar e olores nas estradas, hora em que a terra acorda em alços de esperança, ébria de aroma e luz das flores orvalhadas. Saúdam o alvorecer as vozes das ovelhas, perpassam colibrins, chilria e passarada. Zumbem sofregante as trêfegas abelhas, compondo o hino de sol de esplêndida alvorada. Partamos nós também por este mundo afora, nutrindo o coração na fonte da esperança, dando consolo à dor, a treva à luz da aurora, a paz, a guerra, a luta, os lírios da bonança. Conduzamos conosco a luz da caridade, oferecendo bem aos pobres pequeninos, ofertando com amor a toda a humanidade esse pão divinal que é dos trigais divino. Espalhemos a fé, a caridade e a crença, tenhamos nossa alma em delubros de luz. E acharemos no fim da romaria imensa o sol primaveril da graça de Jesus. Eterna vítima.
Na silenciosa paz do cimo do Calvário, ainda se vê na cruz o Cristo solitário. 20 séculos de dor, de pranto e de agonia represam-se no olhar do Filho de Maria. Abandonado e só na aridez da colina, sofre, enfim, do martírio a vítima divina. Açoitado, traído e calmo, silencioso, da terra ao céu espraia o seu olhar piedoso. 2000 anos de dor e os seus cruéis algozes passaram sem cessar como chacais ferozes. Caravanas de reis nos tronos passageiros, exaltados na voz das trompas dos guerreiros. Cavaleiros gentis, valentes, brazonados, nobres de sangue nos seus mantos dourados. Viram-no semi-nu na cruz ensanguentado e puseram-se a rir do louco suplicado. Sábios do tempo antigo, abrindo os livros santos, olharam-no também, partindo como tantos. Artistas e histriões, poetas e trovadores, castelãs juvenis, turbas de gozadores. Ainda vieram depois aqueles que em seu nome espalharam a treva, o pranto, a guerra e a fome. Desolação e horror, mataram-se os irmãos, lobos, tigres, chacais na capa dos cristãos. Contemplaram Jesus no cume da colina, multiplicando a guerra, as lutas e a chacina. O mestre prosseguiu, sublime e silencioso, espraiando na terra o seu olhar piedoso. E na época atual a caravana estranha estaca no sopé da árida montanha. Mas os soberbos reis e césares antigos, hoje mais nada são que míseros mendigos. Os nobres do outro tempo, agora transformados nas párias do amargor, nos grandes desgraçados. Agora veem, sim, no topo do Calvário, o sacrifício e a dor do eterno visionário. Bradando com furor, socorre-nos, Jesus, que possamos vencer a dor em nossa cruz. Sorvendo o amaro fel nas dores da aflição, temos fome de paz e sede de perdão. E o mestre da bondade, o anjo da virtude, estende o seu perdão cheio de mansuetude. E do cimo da cruz, calmo e silencioso, consola a multidão com seu olhar piedoso. A um padre. Versos a um agressor do espiritismo. Ó Padre lutador, procurai santamente apregoar ao mundo herético e descrente os dogmas ancestrais da vossa velha igreja. A árvore do progresso esplêndida viceja, a ciência caminha a passos de gigante para se unir à fé operosa e triunfante. É preciso instalar a Inquisição de novo, contendo a aspiração indômita do povo de saber a verdade acerca do destino. Proclamai o dogma divino, fazei bulas, torcei as leis, mas trazei loyolas. Ensinai catecismo em todas as escolas. Ponde sobre a esperança o enfermo que flameja, cheio de excomunhões e de mastins da igreja. Ensinai que Deus é o bramânico sátrapa que enviou para o mundo os bergantins do Papa. Afirmai que um sacrista é um ministro do Eterno. Comei Jesus no pão refogado em Palermo. Desculpa, repetindo aqui. Comei Jesus no pão refogado em Palermo. Formai boa abatina às gerações vindouras, tomai em vossas mãos das críticas tesouras, cortai a asa de luz de toda a liberdade, afogai na descrença a pobre vanidade. Multiplicai no mundo as vossas benzeduras, multiplicai na igreja os ritos e as tonsuras. Teologicamente anatematizai todo aquele que em Deus sentiu o amor de um pai. Ponde em cada recanto um novo Torquemada e um papo de batina ao pé de cada estrada. Fazei
autos de fé, pregai probabilismos dentro das lições e dos anacronismos, endeusai sobre o trono a fortuna dos cresos, esquecei sobre a lama os pobres indefesos. Transformar todo o templo em balcão de bentinhos, com representações em todos os caminhos, interpretar Jesus no prisma do interesse, traficai com o altar, vendei o ensino e a prece, anatematizai todas as heresias, aprovai e aplaudi as grandes simonias. Porque, em verdade, são como crimes sagrados, e a estola de um sacrista é isenta de pecados. Incensai harpagões, absolvei bagnatas, entre encomendações, discursos, sermonatas, lembrai a Inquisição e a história do papado, retende na memória os erros do passado, lede com desassombro o intrépido barônio, sem o medo pueril do inferno e do demônio, e vinde proclamar ao mundo fariseu que somente na igreja há sendas para o céu. Só a igreja possui a santa autoridade dentro das presunções da infalibilidade. Sobre o luxo, gritai no público florido, gritai que o mundo está perverso e corrompido, escrevei um furor contra as guerras tigrinas, a abençoar fuzis, metralhas, carabinas, a discórdia infunde. Nutre regionalismos, incentivai ao ardor os rubros fanatismos. Se puderdes, irmão, arma nova fogueira, a quem asseverar que o papado é uma feira, onde Deus é um cifrão e onde se negocia a bênção de Jesus e a bênção de Maria, onde a verdade está sob as cavilações dos círculos hostis de torpes convenções. Praticai e afirmai ainda mais do que isto, tendes a autoridade e a mansidão do Cristo. Mas ouvi minha voz impávida e serena, fazendo-vos ouvir. Tomando a vossa pena, jamais vos esqueceis de que a verdade é de ouro. Afastarmo-nos dela é andar no servidouro. Da calúnia que afere o coração mais rude, da mentira que enfim não alcança a virtude, que traz porém consigo o vírus que envenena. Quem perpetra a inverdade a si mesmo condena. A luta da verdade, a luta das ideias é feita nos clarões das grandes epopeias, abrindo o coração ao nobre sacrifício. Cada gesto leal é sublime interstício, por onde a luz penetra em jorros cristalinos, clareando o porvir ignoto dos destinos. Criar uma ficção e excomungar de oitiva é própria das paixões e própria da inventiva. Nunca vos entregueis a tanto despautério, jamais enxovalheis o vosso ministério. Acostumai-vos, pois, ao sol que tudo aclara, deixai a insensatez dos clérigos da tiara, abandonai a treva e vinde para a luz, aprendei muito mais do exemplo de Jesus. Ouvidai convenções, congregações, papado, que a verdade jamais se vende no mercado. Um quadro da Quaresma. Entre lamentações e estrídulas matracas, nem cenário infantil feito de gesso e lacas, representa-se a peça antiga da Quaresma. O pobre senhor morto, um pálido abantesma, talhado de encomenda em tinta espécie forte, dorme grotescamente o sono dessa morte, do teatro burlesco anual que se repete, como as grandes funções do entrudo e do confete. Imóvel sob a luz esdrúxula das tochas, que ilumina esse caos de tintas rubro-roxas, é o ator da paixão, a vítima e comparsa do Papa, o explorador santíssimo da farsa. Paródia de uma dor sublime e incomparável, filha da estupidez bizonha e condenável.
que a igreja representa arrecadando esmolas com latim, cantochões, bandeiras e sacolas. A função quaresmal prossegue, a multidão espera com ansiedade o clássico sermão. Numa fantasmagoria esplêndida de aroma, dos incensos do altar sobre o púlpito assoma uma figura eril e abade gordo e enorme. Coquelim, tonsurado, obeso, desconforme, que grita com estentor. Caríssimos irmãos, nós somos sobre a terra os únicos cristãos. Fora das concepções altíssimas da igreja, existe tão somente o inferno que despeja o mal e as tentações no espírito perdido. Rezai que atualmente o mundo pervertido pretende esfacelar os dogmas romanos, sentinelas da fé. Há quase 2000 anos, não busqueis progredir nas coisas transcendentes, porque o Papa é senhor de céus e continentes, e os sílabos proíbe a evolução de tudo. Eu só vos peço a fé, porquanto a fé é o escudo que vos há de livrar dos gênios tentadores. Evitai conviver com os livres pensadores. A análise conduz à escuridão do Averno. Voltaire e Galileu são ministros do inferno. Calvino, Comte, Wesley, seus embaixadores das chamas infernais. Criaturas inferiores dirigem certamente o espírito moderno. Precisais cultivar o nosso dogma eterno, de eterna submissão ao Papa que é infalível. Toda a ordem de Roma é boa e indiscutível. É preciso antepor a toda a humanidade sentimentos de fé e catolicidade. Necessário se faz prender que em raciocínio reformistas quaisquer, Satanás que os fulmine. A falta de fervor tem feito heresiarcas. Tem até corrompido os padres e os monarcas. Obedecei à igreja em sua santidade, que é o traço de união do arcano da Trindade. O dogma é uma lei benigna e sublime. Sofismá-lo, informá-lo é cometer um crime. A humanidade está sob o império do demo. Oremos pelo mundo em desconforto extremo. Vivei, caros irmãos, em santa penitência. As mortificações recebem a indulgência, da indulgência. Os prêmios celestiais da eterna beatitude. Sede firmes na fé, contentes na virtude. Amando a caridade, a humildade e a singeleza, como Jesus amou a glória da pobreza. Ai, tem uma gata aqui, vou ter que dar um pause aqui. Ok, voltando aqui, até perdi onde eu tava, tá aqui. Minha gata, ela começa a chamar a outra gata vai dormir, aí ela começa, aí ela fica com saudade. Ela começa a chorar pra outra ir lá com ela. Vamos lá então. Condenando a ciência, a luz, a liberdade, eu abominando. Concentrando aqui. Condenando a ciência, a luz, a liberdade, e abominando o Cristo, o Senhor que ele esquece, terminou a oração rogando que se desse uma estola ao progresso e em véu à humanidade. Com o oceano, abençoou segundo o gesto em uso, resmungando um latim exótico e confuso. E depois de exercer seu santo mistério, procurou lestamente o calmo presbitério. Aguardava o jantar de fina iguarias, prato de ostentação, recheios, ambrosias, licores, moscaféis, confeitos, doces raros, o píparo jantar regado a vinhos caros. E após se abastecer pantagruelicamente
Em paz sacramental, seu cérebro indolente desejou meditar nas cenas do Calvário, mas o sono roubou-lhe as preces e o breviário. Terminada que foi a sacra pantomina, esquecido Jesus, ouvidou-lhe a doutrina. Sereno adormeceu, sem pensar em que pusera em cada coração um coração de fera. Com seu rubro sermão, cavando um negro abismo, propagando a cegueira, a guerra e o fanatismo, ouvidou que Jesus obrara como exemplo dos atos e lição da caridade o templo. Sem artigos de fé, sem bispo e vaticano, não se lembrou que houvera o bom samaritano, porque a verdade pura, o lídimo evangelho, era um livro escuro, inadequado e velho. Da doutrina cristã, a sacrossanta essência ficou em pregação de mágica eloquência. Jesus apenas fora máscara piedosa para tanta extorsão impune e criminosa. Por isso, ó meus irmãos, do altar e da batina, a igreja que foi pura e que já foi divina, morre em sem remissão de horrível carcinoma nos pântanos letais e lúgubres de Roma, lá onde a cupidez fatídica se entrapa e morre às próprias mãos sacrílegas do Papa. Gustavo Teixeira, paulista, nascido na cidade de São Paulo em março de 1881, escreveu Ementário, poemas líricos, Último Evangelho e outras obras assaz estimadas, falecendo em 1937. A São Pedro de Piracicaba. Último instante, derradeira imagem, nas procissões da sombra em longas filas, era a morte cerrando-me as pupilas, no doloroso termo da romagem. Graças a Deus, a crença era meu pajem, e buscando-lhe ansioso as mãos tranquilas, chorei de gratidão ao pressenti-las, conduzindo-me à luz outra paisagem. Ó terra de São Pedro que amo tanto, com que angústias te vi banhado em pranto, nos supremos e tristes estertores. Trabalha e espera sob os céus risonhos, que a morte é vida para os nossos sonhos e paraíso para as nossas dores. Hermes Fontes, sergipano, nasceu na vila de Boquim em 1888 e suicidou-se no Rio de Janeiro aos 26 de dezembro de 1930. Poeta de grande relevo emocional, deixou firmada sua personalidade literária, tendo publicado Apoteoses, Gênese, Lâmpada Velada e Fonte da Mata, seu último livro. Soneto. Sou o lavrador que fez, rude e bisonho, a sementeira luminosa e rara, do trigo louro e rútilo do sonho. Sonho lindo que a nada se compara. Não reparou o labor triste e enfadonho, regou chorando a terra que lavrara, e de alma ingênua o coração risonho, esperou confiante o sol e da seara. Passados os trabalhos e os tormentos, quando aguardava a mese jubiloso, numa grande esperança insatisfeita, eis que aparecem os arrasamentos, e o pobre, desgraçado e desditoso, perdeu tudo no instante da colheita. Minha vida. Não pude compreender o meu destino na amargura invencível do passado, que amortalhou meu sonho peregrino nas trevas de um martírio irrevelado. Do sofrimento fiz o apostolado, como fizera da minha arte um hino, procurando o país endevassado do ideal luminoso de Aladino.
E fui de vale em vale, serra em serra, buscando a imagem fúlgida e incorpórea do que chamamos a felicidade. Mas só colhi os frutos maus da terra, as promessas pueris da falsa glória e o triste engano da celebridade. Poema da amargura e da esperança. Falar-vos de martírios e tormentos é perpetrar amargas redundâncias, redizer minhas mágoas, minhas ânsias, renovar minhas síncopes de dor. Não sorvo mais os tóxicos violentos dos desesperos e da melancolia após a derrocada das construções de um sonho superior. Tudo outrora, Senhor, na minha pobre vida abandonada, era o tédio cruel que me impedia de vislumbrar a claridade intensa da luz do sol puríssimo da crença. Tudo em volta de mim era a cegueira que torturou a minha vida inteira, que me seguiu o espírito ambicioso. A carne é podre e é cheia de fraqueza, simbolizando o ciclo tenebroso da síntese de dor da natureza. E a carne subjugou-me inteiramente, fez-me fraco e descrente e transformou a minha mocidade num montel de ambições de fama e glória, adormeceu meus cantos da vaidade e me afastou da estrada meritória da crença e da bondade. Misericordíssimo Senhor, de tortura em tortura amargurado, o meu frágil espírito inferior viu-se presa de trevas do passado e a desgraça suprema amortalhou. Tudo sofri de dor e de miséria, mas a tua bondade me levou a esquecer a influência deletéria da carne passageira. Rompeste a minha venda de cegueira e divisei o excelso panorama do universo infinito que te aclama como a fonte do amor ilimitado. Relevaste, meu Deus, o meu pecado, e pude ouvir as harmonias puras que equilibram os mundos nas alturas. Cheio de amar e dúlcida ansiedade, a esperança, o espírito me invade, aguardando das lágrimas futuras a minha redenção. Que a confiança, pois, em ti me anime, que no porvir a dor bela e sublime jorre em minha alma a luz da perfeição. E aqui encerro a 13ª parte. Confira a playlist do canal, lá tem todas as partes deste livro e de outros. Até a próxima.